As pessoas devem estar atentas quanto à utilização de espaços públicos. O Largo da Liberdade em Pato Branco, ponto escolhido por muita gente para a prática de esporte ou mesmo o lazer, teve seu funcionamento alterado na pandemia. Algumas situações são permitidas, outras não. É o que nos explica a coordenadora do espaço. Nosso espaço está aberto de domingo a domingo, das seis às dez da noite. A pista de caminhada, as quadras externas estão todas é, liberadas, né? Lógico que usando a máscara e o distanciamento social. O playground está fechado a princípio. A academia da saúde, o centro de convivência também permanece fechado e a piscina, a nossa piscina também é, está fechada no momento. Ela chama atenção para os fins de semana. Como o fluxo de pessoas é maior mesmo no fim de semana, por conta das crianças, os pais trazem pra, até para o lazer, né? a gente pede encarecidamente que as pessoas utilizem a máscara, mas de maneira correta, né? que é cobrindo o nariz e a boca e também o distanciamento social. Essa é a nossa prioridade é, hoje aqui no Largo da Liberdade e nas quadras lá de baixo. Por outro lado, algumas pessoas não têm respeitado as normas impostas na pandemia. Infelizmente, algumas das pessoas estão vindo e não estão cumprindo com as regras do Covid, né? Isso nos preocupa realmente, é, pois se a gente não cumprir com esse protocolo estipulado, muitas vezes a gente vai ter que é, impedir as pessoas de estar utilizando o espaço e não é o objetivo. Realmente o é objetivo é que esses espaços fiquem abertos, que a população venha fazer sua atividade física, seu momento de lazer. Mas a gente pede à população também que nos ajudem, que utilizem a que não venham fazer piquenique, que não façam aglomeração de pessoas nos espaços, para que realmente esse espaço seja para atividade física e seu é um momento de lazer. Zoc relata que algumas pessoas são agressivas quando repreendidas a seguir as regras. Nós temos profissionais que ficam todas as noites e finais de semana aqui orientando toda a população e, infelizmente, algumas pessoas é, debocham dos profissionais que estão trabalhando, é, viram as costas, não dão atenção, não respeitam. Então, infelizmente, a gente está realmente aqui para trabalhar, para atender bem a população e a gente espera também que essa retribuição da população seja com, com gestos bons, atender bem e respeitando também quem está trabalhando. Logicamente que não são todos, é uma minoria, mas a gente não pode deixar que essa minoria atrapalhe quem vem realmente fazer sua atividade e possa estar utilizando esse espaço adequadamente.